Cristiano Ronaldo. É este o sonho de muitas crianças que começam agora a dar os primeiros toques na bola, ser como Cristiano Ronaldo. O craque português é um exemplo a seguir para os milhares de jovens que participaram no Ibercup Estoril, o Torneio Internacional de Futebol Infantil. De França até Portugal, foram seis equipas da formação do Lusitanos de Samor, uma das quais de futebol feminino. Durante seis dias, Dezenas de equipas do mundo inteiro disputaram o torneio, que é uma referência internacional. Portanto, os torneios é importantíssimo para a nossa associação, para os nossos jogadores, para os nossos jovens, para a escola que nós, que nós temos em Paris. Portanto, eu penso que é uma motivação para as crianças, uma motivação enorme. Primeiro lugar, segundo lugar, é uma chance também, uma sorte de estar aqui em Portugal neste torneio que é uh, Ibercop, uh, que uh, conseguem apor aqui muitos países do mundo inteiro que vêm nesta altura. Uh, portanto, vai ser uma grande experiência para os nossos jogadores jovens. Uh, já fizemos há quatro anos de quatro cinco anos, quatro anos fizemos já a Ibercop, tivemos um resultado muito positivo no sentido que fez bem e é uma união importantíssima que é importante é entre os jogadores, entre estes jovens, portanto para começarem a lutar que não é fácil a bola e portanto esta competição é importantíssima não só para a associação mas também para eles todos. É para ver outra coisa que eles vêem todo o ano em França? Uh, jogar contra equipas de clubes de, do mundo inteiro, como o Sub-2 hoje contra uma equipa da África do Sul, e uh, viver conjuntos, todos, todas as equipas, e, uh, e já, é, já é bom. Foi nas instalações do Colégio St. Julian's em Carcavelos, que lhes Press assistiu ao torneio. O Iber Cup é um dos maiores e mais internacionais torneios de futebol juvenil do mundo. Muito importante para os jovens, os lusitanos são um clube francês, mas com, uh, com uma forte uh, influência e identidade portuguesa. Uh, por exemplo, é o meu filho, que é o primeiro turnê dele aqui, uh, aqui em Portugal. O meu filho também é meio português, meio francês. E é sempre bom ver como é que se passam as coisas assim, jogar contra uh, equipes uh, estrangeiras, equipes portuguesas. É sempre uma boa oportunidade de, de aprender também uma nova cultura esportiva. Para os Lusitanos de São Morre, clube francês com identidade portuguesa, o torneio é uma oportunidade de aumentar a ligação a Portugal. É pá, a ligação, ligação entre Portugal e Lusitanos é só uma, pá, é só uma. É a bandeira, a língua, o nosso país. E estarmos aqui a representar o nosso Portugal, o nosso clube, eu acho que é uma honra para, para o clube, para o, para o torneio que vai acontecer. Os miúdos estão aqui. Como diz o Miguel, haver outra coisa que o nosso campeonato francês. Eles têm a sorte de jogar contra equipas que vêm dos Estados Unidos, do Brasil, da Espanha. E eles aqui têm a possibilidade e a oportunidade de mostrar o que eles sabem fazer. E porque não será um dia, está aqui uma pessoa a recrutar. Não sabemos. Uma participação especial para os lusitanos de Samor, mas acima de tudo, uma experiência inesquecível para cada jovem. Sim, queremos agradecer ao Maprielo Batista, para o presidente do clube, que dá a oportunidade de estarmos aqui e eles viverem isso, porque, apesar de tudo, um torneio é uma aventura e eles vão ficar com muitas lembranças disso que nós aqui acompanhar e fazer o melhor para eles estarem nas melhores condições. São cada vez mais os escalões de formação das equipas de futebol. Reina entre todos o sonho de poder chegar à equipa principal. A formação é, nos dias de hoje, cada vez mais importante para os clubes. Kevin Dias é um exemplo prático disso mesmo. Agora sou o diretor esportivo dos Lusitanos, joguei a quase 10 anos de sénior nos Lusitanos, mas também a minha primeira licença, o meu primeiro cartão de futebol foi nos Lusitanos o dia 99 ou 89, tinha 7 anos. Então fui formado nos Lusitanos. Cresci com este clube e acabei a carreira neste clube. Então é para dar a importância à formação, à identidade de um clube e para, para ficar, um, como se diz em francês, um dia lusitano, sempre nos, sempre nos o lusitanos. O lusitano contou com o apoio de um adepto especial, o antigo internacional brasileiro Valdo, que jogou no Benfica e no Paris Saint-Germain. já trabalhei nos lusitanos também, tive esse, esse prazer, quando o presidente era Arthur Machado. É, então, eu sou além de ser um simpatizante, é né, um torcedor do Lusitanos. Né? Conheci o Kevin Dias quando estava lá, é, conheço o senhor Maprio Batista como considero amigo. Então, a ligação com os Lusitanos é, é muito forte. Eu gosto sempre. quando... Tenho a oportunidade de rever, seja a base, a formação, ou seja a principal, porque toma mais perto dos meus amigos. Para todos os que agora iniciam a sua aventura no desporto rei, fica o conselho de uma velha glória do futebol. O único conselho que eu tenho que dar é que eles é, permaneçam sempre com os dois pés no chão. Que sonhem, tem que sonhar. Mas nunca, é, nós não devemos viver do nosso passado, mas também não devemos esquecer de onde viemos. Que é para os dois pés estar bem é sempre. Bem assente no chão e depois que desfrutem realmente né, esse momento maravilhoso que é jogar futebol.